Oi, pessoal, tudo bem? Tudo certinho? Passaram bem de ontem para hoje? Estão se cuidando? É isso aí. Então vamos lá, hoje nós teremos nossa aula de português, tá bom? Então, vamos abrir na página 69, ampliação dos saberes. Vamos ampliar, vamos aumentar nosso conhecimento com relação à nossa língua, que é a língua portuguesa, tá? Análise e reflexão sobre a língua. Vai entrar agora numa parte da gramática que trata da classificação das palavras quanto ao número de sílabas. Quando eu classifico, eu estou formando um grupinho, né, de elementos que tenham alguma coisa em comum. Então, quando eu vou classificar as palavras, aqui quanto ao número de sílabas, eu vou formar grupinhos de palavras de acordo com o número de sílabas que elas tenham, tá? Palavras que têm uma única sílaba, palavras que têm duas sílabas, palavras que têm três sílabas, palavras que têm quatro ou mais do que quatro sílabas. Esses serão os grupinhos, tá? Então, a atividade começa assim, ó, com uma perguntinha, né? Já que a gente está numa unidade sobre curiosidades. Perguntas e mais perguntas. Por que será que algumas vezes coçamos a cabeça enquanto pensamos? Leia o texto ao lado e descubra esse mistério. A criancinha ali coçando a cabeça. Os pesquisadores não sabem ao certo por que fazemos esse movimento. Mas é possível que seja para melhorar a concentração ou para ganhar tempo, né? Há pessoas que, enquanto pensam, fazem outras coisas, como estalar os dedos ou mexer nos cabelos, tá? Esse texto aí é da Fernanda Santos e é lá do livro Curiosidades, Recreio, da editora Abril, tá bom? Só que antes de nós continuarmos a matéria do caderno, a Pro fez um resuminho para vocês estudarem, para vocês irem já se adaptando aí, já entendendo como que é a classificação das palavras quanto ao número de sílabas. Então, olha aqui. Classificação das palavras quanto ao número de sílabas. Palavras que possuem uma sílaba, elas recebem um nome, gente, especial. Nós vamos chamar de palavras monossílabas. Esse mono já diz respeito a uma, tá? A palavra sílabas, vocês sabem, se escreve assim, ó. S-I. Só que quando ela estiver aqui junto com essa outra palavra, mono, e vão formar uma única palavra. Se eu deixar só um S aqui, um S no meio de duas vogais, ele tem som de Z. Então, isso eu teria que ler monossílabas. Então, não pode. Eu tenho que pôr dois S, tá? Monossílabas. O acento agudo vai ser sempre no I desse I aqui de sílabas, tá? Aqui tudo bem, só tem um I, mas daqui a pouquinho vocês vão ver que as outras palavrinhas têm dois is, e aí vocês têm que saber em qual dos is que eu vou pôr o acento agudo, tá? Então, palavras monossílabas são palavras que têm uma única sílaba. Exemplos de palavras monossílabas: mar, pé, sol, chá, bom, ar, nós, mel, gás e etc. Aí eu coloquei aqui do lado uns exemplos, né? Como é que fica a separação de sílabas? Essas palavras com uma única sílaba não tem como separar, tá? Se eu separasse e deixasse o M sozinho, a consoante sozinha ela não tem som, tá? Então, essas palavrinhas não se separam sílabas. A sílaba é única, tá? É uma única sílaba. Por isso que elas são classificadas como palavras monossílabas, tá? Agora, palavrinhas que tenham duas sílabas, aí elas já recebem um outro nome. Recebem o nome de palavras dissílabas.
sílabas. Esse dia aqui, vocês podem relacionar a dois, duas, tá? Olha aqui que a Pro falou, ó. Essa palavrinha tem dois is. Então, vocês têm que saber direitinho qual vai ser o i que vai receber o acento agudo. É sempre o i lá no si de sílabas, tá? Palavras de sílabas. Dois s sempre, tá? Exemplos de palavrinhas que tenham duas sílabas. Bala, ba, la. Nascer. Olha aqui, nascer, mulher, mulher, pulga, pulga, olho, olho, e ninho, ninho, tá? É bom vocês fazerem sempre esse exercício de falar a palavrinha em voz alta. E se vocês usarem o dedinho, vocês nunca erram, por exemplo. Ba-la. Duas sílabas, tá? Se vocês usarem o dedinho, vocês nunca erram. Então, vamos continuar aqui com a classificação. Palavras que possuem três sílabas. Também tá fácil de guardar o nome, porque tr são palavras trissílabas, tá? E são exemplos de palavras trissílabas. Martelo, mar, té, lo. Tá vendo? A gente não erra se a gente usar o dedinho. Mar, té, lo. Quadrado, qua, dra, do. Descansar, des, can, sar. Vassoura. Na hora de falar, a gente não vai falar assim, vas, sou, ra. Não, a gente fala a palavrinha corretamente. Vá, sou, será. Só que na hora de escrever, nós sabemos que dois S's nunca podem ficar juntos, tá? Cada S vai ficar aqui com uma vogalzinha, ó. Bom? Nunca na hora de separar sílabas, nós podemos deixar os dois S's juntos, tá? Palavras que possuem quatro sílabas ou mais do que quatro sílabas, são classificadas como palavras polissílabas, tá? Exemplos de palavra poli. A própria palavra poli já indica que é uma espécie de multiplicação, né? É mais do que um, são muitas. Elefante. E-le-fante. Tá, separaçãozinha direitinho. Rinoceronte. Ri-no-ce-ron-te. Escorregador. Es-co-re-ga-dor. Aqui também a gente não vai mudar a fala, né? A pronúncia certinha da palavra. Mas na hora de separar sílabas, eu sei que os dois R's também não vão poder ficar na mesma sílaba, tá? Cada R fica aqui, ó, com uma vogalzinha, tá? Segurança, tá aqui. Segurança, tá? Então, estudem aí esse resuminho. Vai ser muito bom para vocês. Vocês vão precisar disso agora por muito tempo. Tá? Vocês vão precisar saber classificação das palavras quanto ao número de sílabas. Uma sílaba, monossílaba. Duas sílabas, bissílaba. Três sílabas, trissílaba. Quatro sílabas, polissílaba. Tá? Agora sim a gente pode ir para o nosso exercício. Estão pedindo para a gente usar esse dadinho, só que a gente não tem esse dadinho. Então, nós vamos juntar sílabas aqui para formar palavrinhas, tá bom? Mas, se vocês quiserem brincar, dá para brincar com a família em casa também. Dá para mostrar esse quadro aqui para essas sílabas e perguntar. Lança um desafio para a pessoa que estiver brincando com vocês. Ah, com essas sílabas aqui, me forme uma palavra de sílaba. Palavra de sílaba? Tem que ser uma palavra que tenha duas sílabas. Ai, deixa eu ver. Dar
Dado. Dado. Tem duas sílabas. Aí o outro fala, ah, agora com essas sílabas aí me forma uma palavra que seja trissílaba. Vocês podem brincar assim, tá? Não precisa necessariamente do dadinho. Bom, aqui eu gostaria que vocês pausassem um pouquinho o vídeo e formassem várias palavrinhas, tá? Monossílabas, dissílabas, trissílabas e polissílabas. Depois que vocês conseguirem bastante palavrinhas, aí vocês continuam o vídeo, tá bom? Então, dá uma pausa e tentem primeiro formar palavrinhas. Pode ser até com esse joguinho aí de desafio com alguma pessoa que esteja aí pertinho de você. Então, vamos lá, vamos pausar. A Pro trouxe algumas sugestões. Vocês podem preencher esses quatro quadros aí da forma que vocês quiserem, tá bom? Então, o que eu achei ali naquele quadro de sílabas? Palavrinhas com uma única sílaba. Eu achei sol, cor e mar, tá? Se vocês escreverem direitinho, vocês até podem pôr aqui, ó, o nome de vocês como vencedor. Bom, ou se vocês estiverem jogando com alguém, aí se a pessoa ganhou, vocês podem criar aí um campeonato e aí vocês coloquem aqui o nome do vencedor, tá bom? Mas para mim, se vocês fizerem essa lição bem direitinho, letra bonita, não tiver nenhum erro de ortografia, para mim vocês já são os vencedores aqui, tá bom? Pode colocar o nome de vocês. Duas sílabas. Eu consegui lá, porta, dado e corda. Três sílabas. Eu consegui lotado, lotado, por exemplo, o ônibus está lotado, tem muita gente, né? Martelo e miado. Miado de gato, né? E com quatro sílabas ou mais do que quatro, eu consegui bicicleta, eu consegui comportado, é como os meus aluninhos são comportados, e teletransporte, né? Quando a dá para transportar um objeto de um lugar para o outro. Aparece muito em filmes de ficção, né? Então, era isso. Nos quadros ao lado, escreva as palavras encontradas onde? Nesse exercício aí, tá? Então, fiquem à vontade para fazer as palavrinhas que vocês acharam, que vocês conseguiram perceber que tem aqui, que dá para formar com essas sílabas, tá? E quem quiser também pode seguir as sugestões da Pro. Isso na página 70. Ainda na página 70, temos aí umas perguntinhas para a gente, umas frases para a gente completar, tá? Observe as palavras dos quadros da página anterior, essa página aqui. E complete as informações pedidas a seguir. Todas as palavras do primeiro quadro possuem uma única sílaba. Elas são chamadas de monossílabas. Escrevam direitinho essa palavra, tá, gente? Para vocês já irem se acostumando com a escrita. Dois S's, acento agudo no I. Cuidado com a família do babebibobu, tá? Tem que fazer o B, tem que fazer a partezinha do baú, que é aquela parte reta. Depois você vai para a vogal, o A. Letrinha B. São chamadas de dissílabas todas as palavras formadas por duas sílabas. As palavras do terceiro quadro possuem três sílabas, então são chamadas de trissílabas. Esse é o C. E o D.
Completando essa classificação, podemos concluir que as palavras polissílabas são as que têm quatro ou mais sílabas. Tá? Exercício 2. Complete o texto do quadro com as palavras que estão ao lado. Então, quem quiser, antes de começar esse exercício, pode dar uma pausa, fazer sozinho, depois volta aqui e corrige com a lição da Pro, tá bom? Então, vocês vão observar essas palavras que estão aqui ao lado e essas palavras vocês vão usar para completar esse texto, tá? Só que seguindo as dicas que estão aqui entre parênteses, tá bom? Aqui, por exemplo, está pedindo uma palavra. Eu acho que a gente poderia primeiro completar, depois ler o texto, tá? Que é uma resposta a essa perguntinha aqui, ó. Por que não pensamos direito quando fazemos lição à noite? Parece que o nosso raciocínio vai diminuindo, né? Bom, aqui eles estão pedindo uma palavra de sílaba. Dessas quatro aqui, qual é a palavra que tem duas sílabas? Só pode ser essa. Corpo, tá? Aí eu já escrevo ela aqui. Deixa eu ver outra coisa. Estão pedindo aqui uma palavra polissílaba formada por quatro sílabas. Bom, polissílaba já estou vendo aqui que temos duas. Quatro sílabas? Deixa eu ver. Capacidade. Não é essa. Deixa eu ver essa daqui. Concentração. Concentração. É essa, tá? Aqui estão pedindo uma palavra polissílaba formada por cinco sílabas. Acabei de falar dela aqui, ó. Capacidade. Aqui uma palavra monossílaba. É a única que tem aqui. E aqui uma palavra trissílaba. Tarefas. Agora sim, eu completei esse quadro. Agora dá para eu ler o texto. Então, a pergunta é, por que não pensamos direito quando fazemos lição à noite? Nosso corpo tem um relógio biológico que controla funções como a concentração, o sono, a fome, enfim, tudo o que acontece durante o dia. Geralmente, de manhã, quando estamos descansados, temos maior capacidade de atenção e de memória. À noite, a concentração é menor, porque o corpo já está precisando descansar. Ou seja, não pensamos direito à noite, porque está chegando a hora de dormir. Por isso, o melhor é fazer as tarefas durante o dia. Também é da Recreio Especial Curiosidades, da editora Abril. O texto é de lá, tá bom? Então, aqui uma parte nós já fizemos. Nesse mesmo quadro, eles estão pedindo para a gente fazer mais uma coisinha. Agora, faça o que se pede para realizar novas descobertas. Pinte todas as palavras monossílabas desse texto. Então, vocês já vão estar com o texto completinho aqui. Agora, a gente vai circular. Vão pegar o lápis de lição, vão circular cada palavrinha monossílaba. No mesmo lugar que vocês abrirem o círculo, vocês vão fechar, tá? Vai ficar fechadinho. Eu já dei uma dica aqui, tem 28 palavras monossílabas nesse texto. Depois, vocês vão escolher o lápis amarelo e vão pintar por dentro. Por que o amarelo? Porque o amarelo não vai deixar a gente ler, né, o que está por baixo. Se vocês usarem uma cor mais escura, aí vai cobrir a escrita. O amarelinho, ou azulzinho, ou rosinha, alguma cor que seja bem clarinha, que você não fique apertando a mão, né, na hora de pintar, que a sua pintura seja leve, seja suave, aí a palavrinha vai continuar bem visível aqui para a gente, tá? Então, ó. Nós temos como palavras monossílabas. Tem, um,
que a, o, que, o, de, a, é, o, já, ou, o não, que tá aqui, vocês vão circular, a, de, por, o, é, as e o. Se vocês contarem, aqui tem 28 palavrinhas, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 palavrinhas, tá? Não pode esquecer nenhum. Então, agora sim, esse exercício vai ficar completo. Preenchemos as lacunas, né? Os espaços que estavam vazios, seguindo essas dicas. Circulamos as palavras monossílabas, que são 28, e vamos pintar de amarelinho, ou de azulzinho claro, ou de rosinho, ou de verdinho, alguma cor que seja super clarinha, tá? Ainda com relação àquele texto. Copie do texto 3 palavras bissílabas. Tem muitas palavras aqui. Vocês podem escolher quais vocês quiserem, tá bom? 3 palavras que tenham 2 sílabas. Eu tô dando essas sugestões aqui, ó. Sono. Fome. Manhã. Tá? Exercício C. Algumas palavras trissílabas do texto estão em vermelho. Então mesmo, ó. Trissílabas. Em vermelho. Com. Controla. Atenção. Descansar. Direito. Tá. Agrupe-as de acordo com as etiquetas. Então, a gente lê a etiqueta aqui, ó. Ah, uma palavra que a primeira sílaba seja formada por uma única letra. É a palavra atenção. Aí eu até separei aqui para vocês. Se vocês quiserem colocar essa separação de sílaba, seria ótimo, já é um treino, tá? Olha aqui. Atenção. A primeira sílaba é formada por uma única letra, tá? Agora essa etiquetinha. Primeira sílaba formada por 2 letras. Direito. Direito. Olha aqui a primeira sílaba formada por 2 letrinhas. E palavrinhas que a primeira sílaba seja formada por 3 letras. Na palavra controla e na palavra descansar. Ó. Controla. Olha aqui a primeira sílaba. 3 letrinhas. Descansar. Olha aqui a primeira sílaba, 3 letrinhas, tá? Caprichem bastante, vai ficar linda essa lição. Com a letrinha bonita, né? Com o lápis bem apontadinho, fica lindo. Fazendo tudo com calma, né? Com concentração, para absorver, para assimilar todo esse conteúdo que vocês estão aprendendo hoje. Agora vem um desafio. Escreva uma palavra trissílaba em que a primeira sílaba seja formada por 4 ou mais do que 4 letras, tá bom? Aliás, tem uma palavrinha trissílaba formada por 4 letras na primeira sílaba, que dá para formar lá naquelas sílabas amarelinhas daquele joguinho que a gente viu agora. Tem uma que tá lá. Bom, vocês vão escrever uma palavra aqui dentro, tá? Ela tem que ser trissílaba e a primeira sílaba dela tem que ter 4 letras, ou mais do que 4. O exercício D, vocês vão escolher uma palavra polissílaba. Aqui, gente, vocês podem escrever do pensamento de vocês, tá? Agora, aqui não. Aqui vocês têm que escolher uma palavra polissílaba lá daquele texto.
bom? A gente acabou de ler, tá? O texto falando por que que nós não pensamos muito bem, né? Quando nós fazemos lição à noite, tá? Então, essa é do texto. Essa é livre. Não precisa ser do texto. E aí, quando vocês encontrarem lá no texto uma palavra polissílaba que vocês gostem, né? Vocês acham, com essa palavra dá para formar uma frase bem legal. Aí vocês vão formar uma frase aqui, tá? Vão deixar parágrafo, começar a frase com letra maiúscula. Só que forma a frase primeiro no seu pensamento, depois você passa para o papel. Veja se está bem, com sentido, né? Se está tudo adequado, depois passa para o papel. E depois que passar, claro, né? Dê uma lida ou duas, veja se está tudo certinho, tá? Página 73, nós temos uma produção de texto. Aqui vai ser uma espécie de uma brincadeira que vocês vão poder fazer com alguém aí de casa, tá? É um programa, como se fosse um programa de televisão. A menina, olá pessoal! Aí a menina, vocês e seus colegas criarão um programa que se chamará Boletim de Curiosidades. Então, não vai ser com os colegas, né? Vai ser com os familiares. Tá escrito assim. Eu vou ler do jeitinho que tá, mas a gente sabe que a gente vai adaptar, né? Organizem-se em duplas e escolham uma curiosidade bem interessante. Não deixem as demais duplas descobrirem antes da hora a escolha de vocês. Pesquisem em boas fontes a resposta para a dúvida escolhida. Separem textos, imagens, vídeos, cartazes, tudo o que acharem necessário para a apresentação do programa. O professor os auxiliará nesse processo. É importante que organizem um cronograma de apresentações para que todas elas sejam apreciadas. Anote no quadro a data em que sua dupla fará a apresentação. Estou anotando aqui a data de hoje, tá? Então, é como se vocês fossem armar, assim, pegar algumas curiosidades, né? E explicar, é um programa de televisão. Vocês explicam, falam da curiosidade e deem uma explicação. É claro que para isso tem que ter alguma pesquisa, né? Mas como vocês já estão vendo bastante curiosidades nessa unidade, vocês podem brincar, podem até reproduzir as curiosidades que nós já vimos até aqui, tá? Aí pode brincar de Jornal Nacional, de esses jornais, né, que a gente vê na televisão. Tá bom? Mas é mais uma brincadeira. Por quê? Porque isso é um exercício oral, para vocês falarem melhor. A gente está fazendo bastante exercício escrito, né? Para vocês escreverem melhor, mas também tem que fazer exercício oral, né? A gente tem que exercitar essa nossa oralidade. A gente tem que conversar, tem que formar as frases. As frases têm que ser comunicadas para a pessoa com quem a gente está conversando, né? Mas tudo assim, de forma adequada. A gente não pode trocar os termos, tem que saber fazer plural. Então, tudo isso a gente vai aprendendo aos pouquinhos, falando, tá? Aí a gente erra, aí vem alguém e corrige a gente não pode ficar chateado, a gente tem que agradecer essa pessoa que está corrigindo, ela está ensinando a gente a falar melhor, a falar corretamente, tá? Então, tem muitos exercícios. Esse daí é um exercício de oralidade, que é para vocês falarem mais, falarem em público, né? Mas aí vai ser como uma espécie de uma brincadeira, tá, gente? Tomara que vocês consigam fazer com alguém aí de casa. E nós vamos lá para a página 123, a lição de casa 12. É uma lição bem simples. Exercício 1. Leia os verbetes de dicionário a seguir. Depois responda as questões apresentadas. Verbetes são essas pequenas explicações, tá? Então, lá no dicionário tá. Palavra ninho. Pode ter dois significados. Significado 1, abrigo construído pelas aves para pôr ovos e criar os filhotes. Ou significado 2, lugar onde certos animais e seus filhotes se recolhem e dormem.
Exercício A. Quantas sílabas tem a palavra ninho? Então, tem coisa aqui que a Pro já vai até falar, porque é muito fácil. Palavra ninho? Ninho. Cuidado, tá? Porque tem gente que acha que na separação de sílabas, esse N tem que ficar aqui, na primeira sílaba. Não. Esse N fica com a família dele, que é a família do nha, nhe, ni, nho, nho. E o ni fica com a família dele, com a família do na, ne, ni, no, no. Então, fica ni, nho. E volta aqui. Coloquei um exemplo aqui para vocês. Se vocês puderem colocar, seria ótimo também. O exercício B. Escreva uma frase empregando essa palavra. Que palavra? A palavra ninho. Tá? Vocês vão escrever uma frase com a palavra ninho. Claro que com algum desses significados. Tá? Não é nada de leite ninho. Tá bom? É, parágrafo e letra maiúscula. Aí tem uma outra palavrinha. Palavra pista. A palavra pista tem quatro significados diferentes aqui. Significado 1. Uma pista pode ser uma marca ou sinal que pode levar a uma descoberta. Olha aqui. 2. Parte de uma estrada ou de uma rua reservada à passagem de veículos. Carro anda na pista. 3. Né? Parte do aeroporto onde os aviões pousam ou decolam. Também a pista. 4. Parte de um salão reservado às pessoas que querem dançar. É a pista de dança. Tá? Letrinha A, pinte no quadro acima o significado que a palavra pista tem nessa frase aqui, ó. O detetive encontrou uma pista para desvendar o sumiço da coroa. Olha aqui o detetive. Então, que pista é essa? Marca o sinal que pode levar a uma descoberta. Bom, aí vocês passem o marcador de texto aqui. E o B, vocês vão fazer sozinhos. Escreva uma frase em que a palavra pista tem o significado apresentado aqui, ó, no item 2. Então, vocês vão usar a palavra pista com esse significado. Parte de uma estrada ou de uma rua reservada à passagem de veículos, tá? Então, aqui vai ser pista de carro, pista de veículos, tá bom? É isso, gente. Hoje a nossa lição foi essa, tá bom? Espero que vocês se dediquem bastante, caprichem bastante em tudo. Sejam alunos bem comprometidos, tá? Se empenhem naquilo que vocês fazem. Vocês vão ver que no futuro vocês vão colher muito bons frutos, tá? Então, tchau, pessoal. Um beijo grande da Pro. Bye, bye.